on me, put your phone down. I know you've been hurting. The spiral's a lonely road. Take my hand and listen. Maybe one day you'll cross paths and you both got new perfumes. And the life you used to live is left within that old apartment. Maybe nothing's said and done, and your chest is set on fire. But I promise you there's nothing but a cold-hearted liar. Cold-hearted liar. I know you don't wanna hear. Your heart still bleeds. The way it looks at you, every touch you give. Now you gotta listen. Maybe one day you'll cross paths and you both got new haircuts. And the jacket you used to borrow on someone else's shoulders. Maybe then it might seem clear. Olá meninas, tudo bem? Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui pro nosso canal. Vocês viram aí que eu já comecei o vídeo desentupindo as calhas, né? Porque, gente, cai tanta folha nessa calha que sempre eu tô limpando, né? Pra quando não chover, não vazar, gente, não dá vazamento e ela ficar transbordando. Então, sempre tem que estar fazendo essa limpeza, porque o galho da árvore fica bem em cima do telhado, então não tem como, né, não ter folha. Então a gente tem que estar limpando, mas glória a Deus aí por tudo, né? Deus nos dá saúde, coragem, e a gente cuida da nossa casinha, né, com muito amor e carinho. Dando glória a Deus, né, a gente ter uma casa pra gente cuidar. Tanto a gente queria estar no nosso lugar, né, então a gente tem que dar glória a Deus aí. E hoje eu quero pegar aqui a lavanderia para dar uma boa de uma faxina, porque os vidros já tá todo sujo. E quando foi na semana da Semana Santa, eu compartilhei lá com o pessoal do Instagram, gente. Se você não me segue por lá, me siga, porque lá eu apareço mais em tempo real quando eu apareço, né, porque não é todo dia não. E eu fui no mercado, comprei peixe pra fazer na Semana Santa, só que a fila tava quilométrica e a pessoa aqui pra limpar não tava com tempo para limpar, porque eu tinha que voltar a fazer almoço pro marido, né, porque ia trabalhar. Então, gente, não deu, viu? Não deu para esperar. Aí eu falei, eu vou pegar e eu vou limpar em casa. Gente, pensa aí na minha sofrência. Deu vontade de largar tudo aqui e sair correndo. Mas, enfim, né, eu tive que encarar o peixe. Aí eu lavei aqui na lavanderia. Aí, gente, eu tive que limpar o peixe, então eu trouxe, né, pra tá limpando aqui na lavanderia, menos mal, né, abri tudo, isso aqui, ó, ficou tudo sujo de escama, gente do céu, que loucura. Aí eu limpei, né, joguei água, finalizei a bancada, né, com cândida, o chão também, joguei cândida, gente, mas eu ainda tô sentindo cheirinho de peixe. Deve ter alguma escama aí, porque voa escama pra tudo quanto é lado, né? E sem contar que tá tudo marcado, ó. Que da água, né? Do peixe, sei lá. Eu só sei, gente, que tá uma bagaceira aqui os vidros. Então eu vou estar limpando aqui, né? Por dentro com o meu paninho mágico. Mas antes eu quero testar a minha boneca aqui, ó. A minha bonitinha aqui, gente. Vou estar testando ela juntinha com vocês. Eu ainda não fiz isso, não tive tempo. E agora eu vou aproveitar, porque eu tenho uns paninhos de limpeza ali. Meu baldinho rosa tá cheio. E eu vou estar lavando, gente. Eu só não sei se eu vou usar a função secadora, viu? Porque eu não consegui fazer o encaixe disso aqui, ó. E eu esqueci de pedir pro marido, sabe? Eu não consegui, gente, sério. Sem brincadeira nenhuma. Eu não tenho vergonha de falar, não. Eu não tenho. Mas, enfim, pelo menos lavar eu vou lavar, né? Porque tem bastante já. Eu não consegui fazer esse encaixe aqui, ó, tá vendo? Tem que encaixar. Eu não consegui.
Não consegui. E eu vou deixar pra depois o marido ver sair. Mas eu vou estar lavando só, né? Porque ela lava e ela centrifuga também, gente. Centrifuga. Ela é bem completinha. Então eu tô bem ansiosa. E ela tem esses negocinho aqui, ó. Pra tá grudando na bancada. Pra mim vai tá perfeito, né? Porque aí eu coloco aqui na bancada. E é isso. Aí o que eu vou fazer? Já vou botar os paninhos pra lavar. Pra depois pegar aqui a lavanderia pra faxinar. Limpar tudo. E tá tudo suado aqui. Tá suado. Os azulejos. Aí eu me pergunto. Não se tem como eu, gente, colocar armário aqui nessa parede. Não tem. Eu acho que não tem como não. Na parte de cima, viu? Não tem, eu acho, né? Porque tá tudo suado mesmo. Porque eu deixo tudo aberto, ó. Ficou aberto. Só a porta que eu fechei por causa da chuva. Mas enfim, gente. Bora, isso é coisa pra a longo prazo. Não é coisa pra agora. Depois a gente vê isso aí, né? Agora eu vou estar fazendo isso aqui com vocês. Tem um sapatinho lá do Gael pra estar lavando. Aí eu vou estar compartilhando aí com vocês. Espero que vocês gostem de acompanhar o vídeo. Já deixa seu joinha, já se inscreva no canal. E vamos lá. Aquilo ali, ó, é que a Bela tenta entrar lá pra dentro, tá? Do cesto de roupa. Esse cesto de roupa aqui não tá dando. Ai, a Bela... Olha, eu não sei o que eu faço com a Bela, não. Não sei o que eu faço com o Belinho. E ela tem a casinha dela, tem o cobertor, ó. Aí eu ponho ali os negócios pra ela não ir. E olha só, tem aqui os tênis, né? Da minha benção pra tá lavando a cor. Ó lá. E aqui, ó. Olha o tanto de paninho, gente. Olha o tanto de paninho que eu deixei a juntar. Tá vendo? Vamos ver se vai caber tudo, né? Que ela é 11 litros. E eu vou faxinar, lavar tudo. Ó, tá bem sujo. Vocês não vão conseguir ver, não, ó. Agora dá pra ver. Tá bem sujinho, né? Porque eu faxinei aquele dia lá. Eu mostrei pra vocês. Aí eu vou limpar também aqui, ó, as prateleiras, né? Aí vocês vão acompanhando aí, ó, tá bom? A fonte já tá aqui. Bora lá. Deixa eu passar pra cá esses tênis. Tem muita coisinha pra mim tá lavando ela, ó. Esses panos de chão. Gente, eu acho que aqui dá uns 2 panos de chão tranquilamente. Olha só o tanto de paninho que eu tenho. Eu tava juntando já pra isso, né? Aqui, eu vou tá fazendo isso, ó. Porque aqui não vai dar pra mim pegar água, então eu vou encher aqui mesmo. Ela tem, acho que tem uma dessa daqui que ela tem 9 litros, gente. Se vocês for comprar, eu vou deixar o link pra vocês dela, tá? Vamos ver se ela é boa mesmo, né? Tem umas que é de 9 litros. Aí vocês têm que ficar atenta, tá? Essa daqui é de 11. Eu não sei se tem maior. Eu não sei. Mas bora ver. Se for boa, nossa, nunca mais vou deixar juntar paninho. Olha. Eu vou agora colocar aqui a fonte. Olha, ainda bem que eu tenho tomada aqui. Graças a Deus. Vou colocar a fonte. Eu vou pegar vocês pra mostrar direitinho. Na tomada, aí ela acende essa luzinha de LED, ó. Ela parece um tanquinho, tá vendo ali o motorzinho, né? E vamos ver agora. Eu não enchi ela muito, não. Ó, tá mais ou menos aqui assim, ó. Na altura dessa lista roxa. Tá vendo? Então, aqui tá bom, eu acho, né? Não tá falando qual é o nível máximo. Eu acho, eu não vi. Mas pra mim, vou deixar assim, tá bom? Agora eu vou estar colocando o sabão e os paninhos ali, ó. Que tem bastante. E aqui ela acende também, ó. Você vê aqui ela tem, ó, um programa de 2 minutos, 15 minutos e 10 minutos. Aí tá falando aqui pra pressionar aqui, ó, durante 2 segundos, né? Pra tá ligando ela. Aí bora lá ver. E eu vou tá lavando. Como é paninho de limpeza, eu vou tá lavando com sabão em pó. Ó. Coloquei vocês aí pra vocês observarem melhor. E vamos ver. Eu já tinha deixado de molho já esses panos. Eu vou colocar primeiro os paninhos. Deixa eu até contar. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4. Gente, é muito paninho, viu?
Vou ter que lavar em 2 vezes. Eu deixei juntar muito. Ó, vou estar colocando aqui um pouquinho de sabão. Depois eu lavo novamente. Agora vamos ligar. Ligou. Olha. Ai, meu Deus do céu. Uai. Ah, tá. Ela para. Ah, ela gira dos 2 lados, gente. Olha isso, que legal, né? Olha lá. Olha. Esse tá em 10 minutos. Que eu coloquei na função camiseta. Ó, ela para. Quando ela para, ela muda sentido horário. Ela roda ao contrário. Olha. Que legal. Vou colocar um pouquinho disso aqui, ó. Ai, gente, eu tô gostando, viu? Rapaz. Deixar ela trabalhar aqui. Enquanto isso, eu vou estar já abastecendo aqui os potes de produtos de limpeza. Getting dangerous. I don't wanna fight the feeling inside, 'cause your words are so contagious. I don't wanna be distracted. Oh, I'm having a reaction. Oh, I give it to you, give into your state of mind. You don't wanna be distracted. No, you're having a reaction. Oh, I can feel that I can feel you burning up. 'Cause tonight we lose it all. We let go. It's something in the way you move that makes me do things I've never done. Yeah, tonight we lose it all. I'm broken, and even if the sky would fall and flames are getting closer. Ooh, oh, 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 oh. My skin's on fire. Oh, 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 oh. On fire. Ooh, oh, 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 oh. My skin's on fire. Oh, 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 oh. Agora aqui ficou ruim, viu? Mas vai dar, ó. Espaço certinho. Vou pegar aqui o paninho. Passar só um paninho mesmo. Olha, já se passou os 10 minutos, né? Olha, eu coloquei mais um pouquinho de sabão, olha o tanto que ficou de espuma, ó lá. Mas agora, gente, eu vou deixar mais, tá? Porque os panos estavam bem sujinhos. Agora eu vou deixar mais 15 minutos. Porque eu quero que eles fiquem bem limpos. Aí eu seguro aqui, ó.
Ó. Pronto. Aí mudou pro 15. Ó. Acende a luz vermelha. Tá vendo? Deixando ela aqui por mais um tempo. Enquanto isso, eu vou estar lavando aqui os calçados, né? Já acabei aqui de limpar aqui as prateleiras, ó. Tava cheia de mofo. Cheia de mofo, gente. Não tem jeito não. As paredes tudo úmida. Ó lá, tá vendo, ó? Agora vocês conseguiram ver, ó. Tudo úmida. Ó lá, tá vendo? Depois eu vou passar um paninho aqui, ó. Aí eu não sei se aqui embaixo também tá. Eu olhei, na parte de baixo não tá, só tá aqui em cima mesmo, ó. Aí a umidade para aqui na pedra, né? Aí, gente, é caso de se pensar, viu? Se eu coloco o armário aqui. O que vocês acham? Na parte de cima aqui, ó. Eu não sei. Não sei. Não sei por que soa. Eu deixo lá a janela aberta. Não sei. Gente, bora lá. Eu tava batendo papo no Zap. Uma colega minha me chamou pra pedir link. Aí eu fui, acabei dando. Passei os links pra ela, a gente tava conversando. E agora eu vou ficar lavando aqui, né? Porque senão eu não faço nada. Aí depois eu respondo os áudios dela. Eu vou pegar, sabe o que é? Deixa eu ver aqui se eu acho. Sabão em barra. Eu gosto de estar lavando. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. E deixa eu mostrar as madame pra vocês. Olha que madame folgada essas, viu? Olha lá. Tomando solzinho. Olha lá. A outra ali, né? Vida boa. Meninas, eu já lavei aqui, ó. Olha, já lavei aqui o sapato, né? O tênis do Gá. Já coloquei aqui. Porque agora eu vou estar começando a limpar as bancadas, né? Limpar ali a prateleirinha ali de madeira pinos. E já vou finalizar a parte de dentro. Já pra gente vir lavar aqui, ó, a parte de fora. Que aqui eu vou jogar a água, né? E é isso. Bora lá, ó. Aproveitar esse sol maravilhoso. Olha que dia, gente. Que dia lindo. Ó o céu. Que maravilha. Então bora aproveitar. Porque faz o quê? Uma semana que só era chuva. Chuva, chuva, chuva. Então bora aproveitar aqui esse dia maravilhoso. Olha, eu já coloquei para bater aqui várias vezes, viu? Mas agora eu vou estar desligando. Vou tirar da tomada. Pera aí. Só desliga na tomada mesmo. Só desliga na tomada. Então vou estar tirando da tomada aqui, ó, para estar colocando a mão dentro, né? E bora ver, gente. Bora ver se realmente... gente, para tudo. Nossa.
Aprovado. Aprovadíssimo. Olha, bem limpinho os panos. Gostei. Agora eu vou estar colocando esses outros aqui, ó. Mais panos. Aí, esses paninhos, eu vou estar enxaguando na mão mesmo, tá? Eu não vou vou deixar esse aqui pra mim estar fazendo a limpeza. E os outros eu vou estar enxaguando. Bora lá colocar na tomada. É importante você tirar da tomada, tá, gente? Pra você não meter a mão aqui, ó, com ele ligado na tomada, que você pode levar uma descarga elétrica. Então, bora lá. Colocar mais aqui. Enquanto eu tô limpando as coisas, aí tá trabalhando aqui. Ó, não sai do lugar, ó. Ela fixa bem. Agora eu vou estar enxaguando aqui. Tô doida pra tá testando com panos de prato. Eu tenho aqui uns panos de prato e depois eu vou estar colocando eles. Talking to each other, I know we feel the same about the situation, like we're stuck inside again. Time to get out of this circle, yeah, we both carry a scar. Let's rewrite the part we're playing, time to cherish who we are. The only thing I ever wanted starts with us taking the chance, not like anything we've done before, yeah. Now it's time for something better, and time for us to follow our dreams. No, we can't stay no more. Come run away, don't be afraid, we'll be okay. And I know it's the right thing to do, let's break away. All colors will fade, let's go our own way. Now's the time to decide what to do, and I'll stand by you. Mixed emotions, the first step is always hard when you walk out of the doorway, but that's just the place to start. The only thing I ever wanted starts with us taking the chance, not like anything we've done before, yeah. Now it's time for something better, and time for us to follow our dreams. No, we can't stay no more. Eu vou estar limpando aqui essa janela logo. E aí depois eu já lavo o chão. Porque não adianta nada eu limpar aqui, ó. Porque eu vou lavar o chão. Não vai respingar tudo de água. Então já vou deixar aqui limpinho já. I don't know if you can see the bad things you do. And I'm losing every piece of respect for you. Yeah, you can make me laugh and cry just by being around. If heaven's door is open, it's 'cause you kicked it down. Every word you say, every smile you fake, I let you go. It's sad to see you feeding off the feeling.
Lavei aqui, já até secou, ó. Eu nem passei pano, tá vendo? O sol tá tanto que já secou. E a bancada também, depois eu vou passar aqui lustramóveis, né? Já limpei aqui a parte de dentro dos vidros. Agora é só por fora mesmo, que aí eu vou estar lavando, né? Aí eu vou estar... Já peguei ali o baldinho, o rodinho tá ali, ó, a esponja pra mim tá lavando, né? Que eu acho mais fácil. E é isso, gente. Aí depois eu vou estar vindo lavando o chão. Vou lavar aqui a janela também. Botar a madame pra dentro. E é isso, já pra gente tá finalizando aqui, né? Graças a Deus. Aí a máquina parou aqui, ó. Eu vou tá colocando ela de novo, né? Ó. Já pra mim tá colocando os panos de prato. Eu vou até esquentar a água pra mim tá colocando os panos de prato. Olha a cor da água. Vale super a pena, viu? A minha primeira lavagem eu tô amando, né? Agora não sei, eu achei ela bem potente. Eu amei, viu? Aprovada aqui a minha mini máquina. E tá ótimo pra lavar pano de limpeza, lavar pano de prato, né? 1, 2 pano de prato, 3, acho que até uns 3 aqui, ó. Cabe tranquilamente, pra você não ter que deixar o mundo juntando um monte, né, de pano. Igual eu deixo juntar bastante, agora eu não vou precisar mais, né? Dá pra me lavar tranquilamente. Aqui também pano de chão, né? Enfim, gente, dá pra, né? Roupa íntima, meia, dá pra você usar tudo. E é isso. Agora eu vou tá lavando aqui fora, aqui, ó. Já pra gente tá finalizando. Vai pra dentro. Vai. Eu vou pegar água aqui, tu vai correr, mulher. Bora. To settle down, day nights and late nights don't get around, but there's something about you I like, you're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. But there's something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Nobody loves me better, yeah. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. Já tirei aqui, ó, novamente os paninhos de limpeza da segunda leva. Dessa vez eu coloquei 1, 2, 3, 4, 5 paninhos, tá? Foi os que sobrou. Agora eu coloquei ali, ó, 2 panos de chão. Então, eu tenho 3 sujos. Só que eu coloquei só 2, porque eu não quis forçar, gente. Eu acho que 2 é o tamanho ideal.
pra não forçar muito, né? E é isso, ó, já enxaguei. Gente, estão todos bem limpinhos, viu? Eu amei demais, ó. Que coisa maravilhosa. Aí acabando aí os panos de chão, ó, tudo bem limpinho, ó. Eu vou lavar ela bem lavadinha, né, higienizar e vou lavar pano de prato. Agora eu vou estar lavando aqui, ó, meu paninho mágico. Agora eu vou estar colocando aqui, ó, o paninho mágico que eu usei para estar limpando os vidros. Aqui de molho rapidinho, gente, porque eu lavo ele separado, né, como vocês me indicaram, para não ter que pegar pelo. Aí eu deixo aqui, ó, um pouquinho de molho e depois eu venho e enxago novamente. Tá colocando aqui, ó. Já coloquei aqui o varal pra fora. Aí eu vou tá colocando os paninhos pra tá secando aqui. Eu coloquei esse varal lá na cozinha pra mim tá lavando aqui, né? Porque senão ele ia atrapalhar. Gente, que maravilha! Essa máquina. Espero que dure. E para estar finalizando aqui a faxina, vou estar usando aqui lustramóveis junto com esse secar aqui. Tô usando agora o chá branco para dar uma hidratada aqui na pedra e dar aquele cheirinho de limpeza, né? Gostoso. Aí, meninas, ela vai trabalhar aqui o dia todinho essa máquina, viu? Deixar ela aqui em cima. Quantas horas já é? 12h00. É isso mesmo, meio-dia. Gael acabou de acordar. Olha a hora que o Gael acordar. Tu não tem mais o que fazer não, menino? Acordar meio-dia? Não, ainda acabou de dar meio-dia. Ih, mas você acordou agora? Você desceu agora? Né? Vem aqui. Deixa eu mostrar. Vocês gostam de ver ele. Tá de pijama ainda, ó, gente. Tá de pijama. Né, meu boneco? Dá um selinho. Bom dia, meu amor. Já escovou o dente? Não? Tem que escovar? Eu vou escovar ele agora. Agora, tem que escovar dentinho, né? Vai lá, então. Vamos tirar o pijaminha, né? Comprar pra ele mais pijama na Shopee. Porque vai começar o frio, né? Então é bom, ainda mais pra criança que se mexe a noite inteira, fica descoberto. Pra não... Tipo eu, quando eu tô dormindo com o Miguel, né, mãe? É, Ele puxa toda a coberta. é verdade. Quando eu tô dormindo com você, eu não fico descoberto. É verdade. Estão vendo aí, gente? Miguel puxa toda a coberta, mas esse problema nós já vai resolver, tá bom? Se Deus quiser, aí a gente vai comprar a caminha de vocês. Deus assim permitir, gente, trocar cada um até a sua, né? Pra não ter essa briga. Vocês viram o que ele falou aí? É isso mesmo, o Miguel puxa toda a coberta dele, quando não, coloca as pernas por cima dele. Dá uma dó quando eu vou lá, porque toda vez de manhã, quando eu levanto, eu vou lá no quarto pra ver como que eles estão, né? Coisas de mãe. E às vezes o Miguel tá lá, gente, com aquelas canelas tudo em cima dele, ou então... ele tá todo descoberto, bichinho, sabe? Aí dá dó. Mas então chegou a hora, né, de tá fazendo isso aí. Vamos tá fazendo isso aí sim. Providenciar aí, se Deus quiser, né? Mas então é isso, meninas. Já vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Com essa paisagem maravilhosa. Com esse dia maravilhoso. Deixem ela com a lavanderia faxinada dela, gente. Glória a Deus, né? Aos pouquinhos aí a gente tá concluindo tudo que a gente... almeja, né, para nossa casa, tudo que a gente precisa aqui para nossa casa, para deixar a nossa casa com nosso jeitinho, com, né, nosso conforto. Então é isso, meninas, já vou finalizar então esse vídeo aqui com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar, né? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!